Onde mora a violência contra a pessoa idosa? Infelizmente, em quase todos os lugares, a começar pela própria casa da pessoa idosa. Às vezes não é a violência física que é tão visível, caracterizada por tapas, arranhões, empurrões ou até por objetos, mas são outras formas de violência que também doem e que também causam sofrimento ao idoso, como a violência psicológica, que é utilizar palavras rudes, inadequadas, frases depreciativas que fazem um grande sofrimento para a pessoa idosa. Tem o abandono, que é o idoso ficar num ambiente isolado na própria casa e que não atende às suas necessidades básicas. Também pode ser considerado como abandono deixar a pessoa idosa numa instituição de longa permanência que não tenha condições para dar as suas necessidades atendidas. Então, formas de violência mais sutis também acontecem, como a negligência, que é não dar ao idoso aquilo que ele tem expectativa de receber das pessoas que o cercam: carinho, atenção, alimento, água. Então, a violência por negligência é muito frequente e às vezes as pessoas nem se dão conta de que isso está acontecendo. Por que que uma família teria essas formas de violência, até outras como abuso financeiro, violência sexual, violência medicamentosa contra a pessoa idosa que é seu pai, seu avô? Então, muitas vezes é uma família disfuncional que nós precisamos fazer uma abordagem, seja pelo Conselho Municipal do Idoso, seja pelo Centro de Referência e Assistência Social, pela Unidade Básica de Saúde ou, de preferência, com todos esses órgãos incluídos e articulados, para tratar dessa situação que é muito presente em vários setores da nossa sociedade. No Conselho Municipal do Idoso, às vezes aparecem situações em que alguém fala: mas você não sabe o que que esse pai ou mãe fez para mim quando eu era criança. Não justifica. A Constituição diz que os filhos maiores são responsáveis por atender às necessidades de seus pais na velhice, doença ou incapacidade, sem atenuante. Então, é preciso que a gente trate agora o idoso, se é que ele errou no passado, como ele deveria ou como se esperaria que ele atendesse. E isso pode dar a oportunidade de que ele refaça o caminho, que ele peça perdão, que ele seja perdoado, que ele dedique agora, na velhice, aquilo que não pôde fazer ou que não fez antes, seja para os próprios filhos, para os netos. Então, há sempre um caminho a seguir, um caminho a evitar que chegue ao caso de polícia, né? Não, nós precisamos resolver a situação e proteger o idoso. Existe também a violência institucional, que é aquela que acontece em instituições públicas ou privadas, que podem ser serviços de saúde, de assistência social, instituições de longa permanência para idosos, em que há não só as pessoas individualmente cometem algum tipo de violência, mas o conjunto das atividades caracteriza uma forma de violência. Uma forma de violência pouco difundida é a violência estrutural ou social, aquela que a sociedade acaba genericamente cometendo contra a população idosa. Ela está muito vinculada ao preconceito em relação à idade, que é o ageísmo ou outras denominações que existem. Então, quando o idoso não tem respeito aos seus direitos, garantidos no estatuto, inclusive outras legislações, como local nos meios de transporte, respeito à fila, ao estacionamento, à prioridade, uma série de situações, ou mesmo a forma jocosa com que é tratado em algumas situações, tudo isso precisa ser evitado. E para que isso não aconteça, é importante que os meios de comunicação trabalhem fortemente nesse sentido, as instituições de modo geral, as escolas em todos os níveis falem sobre o envelhecimento e os problemas que podem decorrer desse preconceito em função da idade. Então, todas essas formas de violência precisam ser evitadas. Há necessidade de atuarmos na prevenção da violência. Mas se a violência acontecer, ela precisa ser notificada. E aí existe o Disque 100,
o Conselho Municipal, a Promotoria Pública, o CREAS, vários serviços que devem fazer a verificação e a prevenção ou tratamento de situações em que se estejam caracterizadas a violência. Se você é uma pessoa idosa que está sofrendo algum tipo de violência, não fique constrangido. Fale com uma pessoa da família que você tenha confiança, com profissionais de saúde ou com profissionais de assistência social, ou utilize o Disque 100 ou o contato com a promotoria pública. Enfim, não resolve ficar escondendo e eternamente essa situação. Ela precisa ser enfrentada e de forma pacífica, da forma de reatar vínculos que podem ter se rompido ao longo da vida. Mas os profissionais de saúde também têm o dever de identificar. Então é possível muitas vezes, ou manchas e características da violência física, mas a própria questão da fisionomia, do medo de falar, várias características que profissionais de saúde experientes conseguem perceber que o idoso é vítima de violência. Assim como também profissionais dos centros de referência e assistência social, o CRAS ou do CREAS, que podem identificar. E se for uma situação normal em que o idoso está inserido na sociedade, praticando atividade física, os profissionais de educação física muitas vezes também são pessoas que conseguem perceber isso. Quando um profissional desse detecta ou suspeita de uma violência contra a pessoa idosa, deve acionar os mecanismos de proteção do idoso e de resolução pacífica desse conflito que esteja existindo. Mais recentemente, está acontecendo uma outra forma de violência que eu considero das mais graves. Em relação à pandemia, em alguns países, houve notícia de que as pessoas, os serviços de saúde, estavam escolhendo entre aqueles que teriam ou não acesso à UTI, a respiradores, a determinados tratamentos, e os idosos estavam sendo discriminados, estavam sendo deixados para trás. Isso é inaceitável. Nenhuma sociedade pode ser considerada humana se ela tratar assim os seus membros. Então nós precisamos fazer uma séria discussão. Todas as vidas valem, têm valor, e não pode alguém ser abandonado em função da idade. Nós precisamos ter critérios técnicos para fazer a eleição daqueles que receberão ou não um determinado tipo de tratamento, mas não pode ser o critério de idade. Nós precisamos, pelo contrário, é construir uma sociedade que respeite, que valorize e que consiga absorver todo o conhecimento que os idosos acumularam ao longo da vida. Aí teremos então uma sociedade mais feliz.